Olá, Netão, Dani. Oi, Neto. Oi, Dani. Tudo bem com vocês? Então, cara, nós estamos aqui na Irlanda, em Dublin, e infelizmente nós não podemos estar aí presente para participar da festa junto com vocês. Mas certamente nós estamos aqui vibrando, comemorando essa data tão especial para vocês e para desejar para toda a felicidade do mundo, que vocês sejam muito felizes, que corra tudo bem, que vocês tenham muita sorte. E dizer que essa parte é uma das melhores partes da nossa vida. Para mim, o casamento foi o que aconteceu de melhor. E certamente vai ser a mesma coisa com vocês. Espero do fundo do meu coração que vocês sejam felizes. E gostaria de agradecer a Grazi por poder proporcionar esse momento para a gente, da gente poder participar de alguma forma. Valeu, Grazi. Netão, Dani, sejam felizes. Aproveitem bastante, divirtam-se, curtam a festa. E em breve nós vamos estar aí para tomar uma cerveja e comemorar essa data aí junto com vocês. Um grande beijo, um abraço. A gente está esperando uma visita de vocês aqui em Dublin. Vocês são sempre muito bem-vindos. Com certeza. Grande beijo, abraço para vocês todos, Netão, Dani, felicidades. Curtam bastante. Até a próxima, cara. Valeu. Beijo, tchau.